nada, coloca aí. Vai, coloca o Wes, me chama, como é que é? Coloca aí, Wes, Bruno Marrone. Aqui, ó. Eu tô em clima de Bruno Marrone. Ah! É, ué, fora. Não, não, velho. Eu não gosto de entender aquela parte assim, assim. Aí eu vou ouvir, como é que é? Nossa, velho. Você sabe, não? Para tem que ser no clima, é quando tiver no ritmo do forró, aí vai pega. Não é possível que a gente vai tentar aqui. A menina quadrilha. Os bobões dançando quadrilha. Ah, os bobões? Ah. Aí eu tiro. Aí eu tenho. Você me segura, viu? Devagar. Então vai, pode ir com a coisa. Mas... Olha que eu não apareço. Tá com mais, gente, Matheus. Tá? Tá subindo. Dá aquele sorrisinho. Ó. Vamos dar beijo pra câmera, vamos. Um, dois e... Gente, tô chorando. Ai, que chana. Esse beijo seu foi muito... Olha aqui, o Wilson, tô chorando. Nossa, ele tá até chorando. Olha, você tá chorando. Olha, balé. Não. Como é que é o balé? Não, balé. Tá gravando isso? Que merda. A gente já deixa uma coisa. Nossa. Falta só um beijo. Vamos pra Rebelde? Hã? Isso é Rebelde. Foco no Will. Foco em mim também. Um, dois. Ó, assim, eu tô com até baixo. Microphone.
modelo.